tenho a honra de dar início à solenidade de colação de grau da 19ª turma de bacharelandos em administração. Procederemos agora à composição da mesa diretora dos trabalhos. Convidamos o presidente da mesa, professor Lucas dos Santos, digníssimo diretor da Faculdade de Administração de Governador Valadares. Convidamos o patrono da turma, senhor Almir Vargas de Paulo. Thank you.
para que, de pé, ouçamos o hino nacional a ser executado pela banda de música do 6º Batalhão de Polícia Militar, a quem agradecemos a participação que sempre contribuiu para o brilhantismo desta solenidade.
da mesa, passa a palavra ao senhor José Francisco de Lima Gracioli, delegado do Conselho Regional de Administração. Professor de Administração, governador Valadares, demais autoridades, membros da congregação, caros formandos, a partir de hoje, companheiros de profissão, senhoras e senhores. Tradicionalmente, o CRA presta sua homenagem ao aluno que se destacou ao longo do curso de graduação. A faculdade faz o acolhimento e apresenta um nome para que o Conselho, aproveitando a cerimônia de evaluação geral, preste essa homenagem. Este nome é mantido sempre em segredo, até o momento da revelação. Nós temos o privilégio de convidar para receber a homenagem do Conselho Regional de Administração. E desde esse marido, isso é muito fácil da Nádia.
Jorge Costa, do carinho e da atenção do Ministério, da Secretaria, e do nosso bastar na questão do ser. Esses momentos agora transformam-se em saudade. Saudade essa que virá à tona sempre que lembremos as fotografias e o filme deste célebre momento. E aí estamos, perto do pecado, caminho nas mãos. Na cabeça, sonhos e aspirações que somados à teoria e à didática adquiridos na faculdade, farão de nós profissionais ativos, administradores desse país, cujo verde amarelo se torna mais brilhante nessa noite com a nossa conquista. Não há como conter a nossa emoção. Nosso coração está batendo na sorte, porque estamos sentindo a sublime e maravilhosa magia desse momento. E quando saímos daqui e nos despedimos com alegria e lágrimas, saberemos que a semente da nossa cidade foi plantada e que nem este tempo poderá ser. Faremos tudo novamente, se precisar. Sabe por quê? Só para sentirmos o gostinho dessa vitória que contagia este esquecido momento. Me veio em mente o nosso poeta Vinícius de Moraes, quando ele disse que seja eterno enquanto dura. Tenho certeza de que foi e será eterno nesses 4 anos nas nossas vidas. E eu quero, neste momento, aproveitar e, em nome de todos os colegas formandos, administradores, fazer uma homenagem especial e dizer a todos vocês que aqui estão nesta noite que jamais poderíamos chegar a essa vitória se não fosse o amor e a dedicação dos nossos professores. Queremos dizer a cada um de vocês, sabe? Muito obrigado. Muito obrigado pelas broncas, muito obrigado pelo apoio quando nós nos desanimávamos, né? Obrigado, professores. Vocês honraram e cumpriram mais uma vez o dever de orientar e formar profissionais. Sentiremos muitas saudades. Muito obrigada. Os bacharelandos Alexandre Guerra Fabri, Cleonice Silva Pinto e Amílio Alberense Monteiro, para em nome dos formandos, consolidar os agradecimentos ao patrono da turma, empresário Almir Vaza de Mala, ao paralímpico empresário Luiz Alberto Jardim e a
todos os momentos demonstraste força e amor à vida. Que esta lição permaneça sempre em tua jornada, da mesma forma que na mente e no coração nos que te conheceram, formando os 10 da AGV, turma 1996.
passar amizade que entendeu nossa ausência e justificou nossas omissões. Da lágrima ao sorriso, entusiasmados, impulsionando-nos à conquista de um ideal. Deles é a nossa vitória. A vocês, pais por natureza, por opção e amor, não bastaria dizer que não temos palavras para agradecer tudo isso, mas é o que acontece agora, quando procuramos sofregamente uma forma verbal para exprimir nossos agradecimentos, uma emoção que palavras dificilmente traduziriam. Para expressar a alegria e satisfação pela presença física ou espiritual de nossos pais, nós, formandos, iremos de pé, voltados para a plateia, aplaudindo um brilhante salto de palmas. Precisamos buscar o objetivo de todo o modo de mobilizar forças e somar responsabilidades.
mas não se dirige com facilidade. Muitos sorrisos já são empresários, outros estarão liberados na procura de uma oportunidade. As soluções surgirão da identidade da família desse cada um. Cumprimentando os pais, familiares, diretoria, professores e profissionais da faculdade, aceitem os sorrisos nessa caminhada. E com seu sacrifício e negação, não medir o esforço para que os sonhos se tornassem realidade. É motivo de muito orgulho e satisfação na vitória de vocês. A todos os alunos, desejamos um futuro professor muito sucesso, pois queremos que serão os nossos empresários que construirão o Brasil do nosso mundo. As nossas professoras, Cida, Nádia,
Clécio, pois ele nos estará nos ajudando para a realização dessa solenidade. Enfim, de coração eu agradeço aqueles alunos que chegaram perto da gente nos momentos mais difíceis e disseram: nós estamos dispostos a ajudar vocês. A Ilse, o Edinho, o Wilson Carlos, são tantos, praticamente todos, sem o apoio de vocês não seria possível pensarmos nada. Nós não conseguiríamos fazer nada sozinhos. Portanto, obrigado de coração a todos vocês. Muito obrigado. Obrigado por vocês estarem presentes. Nós vamos encerrar essa sessão com um livro dessa turma que agora está falando. Obrigado.
tudo certo, tudo pronto aí para você. Iniciando a Paula de Serviços Urbanos, nessa forma foi um prazer de parabenizar a todos os formandos. Muita prosperidade, muita vitória na vida, parabéns. Nós preparamos aí uma valsa toda especial, totalmente eletrônica para vocês.